Shalom Aleichem, Mashalom Ha, sejam bem-vindos a mais um Shiur comigo, Yehudah, aqui no canal Torá para a Vida. Shavua Tov, uma boa semana a todos e a todas. Bom, nesse vídeo de hoje nós vamos fazer um comentário bem rápido, esse será um vídeo bem curtinho mesmo, sobre a Parashá Tetzave, nome difícil de falar. Tetzave. Essa porção ela vai falar sobre os sacrifícios, né? Aqui basicamente já terminamos de construir o Mishkan, o tabernáculo móvel, mas vai falar sobre o sacrifício de paz, sacrifício de expiação de pecado, e aqui a gente vê que o sacrifício eram animais, e o animal era morto, comido, as suas fezes, né, as partes que não eram aproveitadas, queimadas fora do acampamento, deixando muito claro que a ideia de um homem ser morto pelos pecados de alguém é algo inadmissível, absurdo, ridículo. A Torá é bem clara que ninguém pagará pelo pecado do outro. O pai não pagará pelos filhos, nem os filhos pelos pais. Isso foi confirmado pelos profetas. Então aqui era um sacrifício de animais. E a gente vai ver dentro da própria Torá, os parashás um pouco mais para frente, onde foram perdoados pecados com acender incenso, com rezas, com orações, sem precisar derramar nenhuma gota de sangue. A gente tem o caso do rei. Me esqueci o nome do rei, não lembro se era o rei Ezequiel, não lembro o certo. Eu sei que o profeta foi lá falar para ele que ele ia morrer, e ele ficou muito triste, ele rezou e ele pediu muito para Deus que ele não queria morrer, E aí Deus falou, atendeu o pedido dele e não derramou nenhuma gota de sangue, ele só rezou, pediu para Deus, e aí Deus manda o profeta voltar lá e falar para ele que foi dado a ele mais 15 anos de vida. E como prova, o sol ia voltar, o relógio ia voltar atrás. Então, a sombra regrediu. Então, a gente viu ali um milagre e a prova foi que o sol voltou lá nos degraus. Então, o pecado, na época, era expiado com sacrifícios e hoje são com as nossas teflás, com as nossas orações, com as nossas rezas. Bom, esse será um vídeo bem curtinho e eu quero lembrar você que tem interesse em aprender a tocar um instrumento, de aprender a pintar, a falar um idioma diferente, entre muitas outras coisas, tocar um instrumento musical, já falei. Na nossa descrição do vídeo tem todos os detalhes aí, dá uma visitadinha na descrição. Tem lá curso de gaita cromática, gaita diatônica, viola caipira, cursos de desenho, de caricatura, tem muita coisa aí, os preços são excelentes. Então visite a descrição lá. O que eu quero chamar a atenção para vocês nessa paraxá é que a gente viu que nas outras paraxás eu mostrei que não é só coração que Deus quer. Deus também quer coração. Não quer que você seja um robô que faça tudo só o que está escrito ali, mas sem ter coração. Senão você é apenas um robô. Por isso que nas nossas rezas e no Sidur, temos as rezas definidas, mas também, por exemplo, na reza principal que a gente faz de manhã e à noite, né, na mudança da reza da tarde para a noite, né, que é a Amidá, tem as partes já definidas e tem a parte onde você faz uma reza, você pode ler os textos sagrados ou você pode fazer uma reza espontânea, falar com o Criador, agradecer ou pedir alguma coisa específica. Então, sempre temos que ter o coração também, mas algumas coisas já estão, né, pré-definidas. Então, a gente viu que o Mishkan Tabernáculo foi dado regra de tudo. A tábua de tal tamanho, com ouro de tal jeito, argola, foi tudo dado detalhes por detalhes, minúcias, bem detalhado. Já, e eu falei para vocês que se fosse só o coração, Deus falou para Moisés, não precisava de Moisés ficar lá em cima, dando pescoço, não precisava de Moisés ficar lá em cima no monte 40 dias para escutar a Torá, para escrever tudo. Era só falar para Moisés, fala para o povo que é só seguir o coração, o que eles quiserem lá, tá bom, faz de qualquer jeito. Não. Ele deu regras específicas, né? E aqui a gente vê, olha só, Êxodo capítulo 27, porção semanal Tetzave, ó, no 28. E tu farás chegar a ti Arão, teu irmão e seus filhos com ele, dentre eles os filhos de Israel, para servir-me Arão, Nadav, Avihu, Eleazar e Tamar, filho de Arão. E farás vestidos de santidade para Arão, olha só. Aqui vai e fala, farás vestido de santidade para Arão, teu irmão, para glória e formosura, e farás a todos os sábios de coração. Aqui ele não deu ordem como é que era para fazer o vestido, ele diz fazer vestido de santidade, formosura e glória, e farás todos os sábios de coração, os quais eu enchi com o espírito de sabedoria, para que façam os vestidos para Arão, para santificá-lo e para servir-me.
Ele vai dar aqui um monte de regras e dizer o que é para fazer, mas é o peitoral, o vestido não fala como é para fazer. Olha só, a gente continua aqui, ó. Para fazê-lo a fim de servir. E estes serão os vestidos que farão. Peitoral, efode, manto, túnica com cavidade, tiara e cinto. Farão vestido para a santidade de Arão, teu irmão, e para os teus filhos, para servir-me. E eles tomarão ouro, tecido de azul celeste, púrpura, camezim e linho. Aí vai falar sobre a tiara, sobre o tecido, vai falar aqui sobre o tzitzit, né? Que é as franjas nos cantos das vestes. Mas ele não fala como seria feito o vestido, e sim os sábios de decoração. Então, que é bem claro, olha só, no 2. E farás vestido de santidade para Arão, teu irmão, para a glória e formosura. E tu falarás a todos os sábios de coração. Coração. Então, o Eterno sabia muito bem a diferença. É claro que o Eterno sabia, ele sabe o que é regra, por exemplo. Ele não mandou fazer o peitoral, né, que onde fica as pedras, com os nomes das 12 tribos. Não mandou fazer isso de qualquer jeito. Ele deu a ordem. E será 12 pedras, com os 12 nomes das tribos, e Arão carregará os seus filhos e tal. Mas aqui não, o vestido não dá detalhes. Ele simplesmente fala do peitoral, que vai ter as tábuas, o cinto, o linho, a cor, mas não falou como era para fazer. Do jeito que o coração deles tocassem, e eles tinham um coração sábio, um coração puro, aos quais eu enchi de sabedoria. E quem é que o Eterno enche o coração de sabedoria? Aqueles que guardam as suas palavras, que praticam os seus mitzvot, né, os seus mandamentos. Aquele que faz caridade, que ajuda o próximo, que incentiva o estudo da Torá, que investe na Torá. Aquele que investe em comidas puras, não comendo porcarias, como porco, camarão, frutos do mar. Aquele que tem a santificação dentro de um lar. Aquele que tem um shalom bait, uma casa de paz. Esses o Eterno enche com o espírito de sabedoria. E a gente vê a prova disso ao longo dos milênios, né? Milênios, não é centenas, nem dezenas, ao longo dos milênios, o povo de Israel sempre teve sábios e sábios e sábios. A gente tem muito, poderia aqui citar uma porrada de sábios, ao longo de dezenas e centenas e milhares de anos. Sempre houve sábios em Israel e sempre haverá, pois são pessoas de coração sábio, né? São pessoas, são sábios de coração. E quem é sábio de coração é aquele que guarda as palavras de HaKadosh Baruch Hu. Eu vou encerrar o vídeo por aqui. Eu quero que você reflita sobre isso. Há coisas que são determinadas, há coisas que tem que ter o coração. Não pode ser somente a liturgia, somente a reza escrita, e você só vai ler. Também não pode ser só o coração. Eu faço o que eu quiser, o que meu coração tocar. Os dois andam em harmonia. O Mishkan Tabernáculo foi feito com regras, minúcias. A roupa foi feita com o coração. Ambos têm que estar juntos. Não adianta você fazer só com o coração ou só com a ordem. Tem que ter a ordem, mas também tem que ter coração. O Eterno não mandou o povo a levar as coisas para lá, o que ele mandou. Fala que o coração deles tocar. Então ali também teve coração. Mesmo na parte descrita do templo, houve coração. Você vai trazer o que seu coração tocar. E cada um trouxe o que tinha, ouro, pedra, mão de obra. Cada um deu o que tinha para dar. As mulheres deram espelhos. Então tudo é importante. Cada um tem que dar aquilo que ele pode, mas que o coração tocar. Então, coração e ação tem que andar juntos. Shalom, shalom. Lê Rita outro. Visite a descrição. Se é novo no canal, se inscreva, marque o sininho. E nos vemos no próximo vídeo, se assim HaKadosh Baruch Hu permitir. Shalom, shalom. Lê Rita outro.